Olá, mais um vídeo especial 5 minutos para vocês. Fim de ano, ano novo. E esse vídeo eu quero falar sobre a nossa imagem, sobre a nossa própria imagem. Esse vídeo é uma homenagem de alguma forma para minha querida Stella Urbani, que tanto me ensinou sobre a imagem do ator, sobre a nossa autoimagem. Roda a vinheta. Oi, aqui é a Raiza Desort, eu sou atriz e esse é o canal Cartas para uma Jovem Atriz, o melhor canal para te informar sobre o ofício de ser ator e ser atriz. Então, eu tive uma coach, tenho uma coach ainda, não estou fazendo mais as sessões com ela, mas quero, pretendo voltar porque é muito precioso ter coach, fazer coach com a Stella Urbani. É uma grande profissional que abriu muitos meus olhos, me fez ser mais positivo, me ajudou muito. E a Estela fala muito nos seus cursos, nas suas análises ali com os atores individualmente, sobre a imagem que você passa, a imagem que você, né, coloca nas redes, na imagem que você traz para um vídeo, leva para um teste. E nós, atores, somos responsáveis por essa imagem. Então, essa imagem que a gente, né, transmite, que o outro vê da gente, que o mercado entende, ela pode te colocar lá no céu, como também pode estagnar a sua carreira. Então nós somos responsáveis por essa imagem. E o que a gente está fazendo para que essa imagem seja a melhor possível, a mais positiva e que seja entregue de forma coerente com o que a gente quer? A gente precisa entender o que a gente está fazendo com a nossa própria imagem, porque é através dessa imagem que estamos transmitindo que nós somos escolhidos por determinados personagens, por determinados projetos. Então, que imagem você está passando? Como cuidar da sua imagem? Como transmitir o que você quer? Porque às vezes a gente acha que está transmitindo uma imagem, na verdade está sendo entendido outra coisa. Os atores precisam mostrar espontaneidade. Os atores precisam mostrar carisma. Os atores precisam ser originais, criativos. Atores precisam ter um acervo de material muito interessante. Atores precisam ser interessantes. Nós somos nosso próprio produto. Eu sei, produto é uma palavra terrível, mas o pianista tem o piano para fazer a sua arte. Nós, atores, temos nós mesmos. E essa imagem é muito importante, porque é nosso cartão de visita. É ela que vai ser a porta de entrada em determinado lugar. E que imagem você está passando? Você sabe que imagem você está passando? É essa imagem que você quer? Que as pessoas te conheçam, te reconheçam? Tudo isso parece muito simples, né? A forma que a gente se coloca nas redes sociais parece tudo muito simples. Parece que ninguém está observando, parece que ninguém está analisando. Mas não é simples. Não é simples. O que eu posso falar sobre essa imagem que estão nos analisando sempre? Porque estamos sempre sendo avaliados. Somos atores e atrizes. Eu diria ser você mesmo. Mas ser você mesmo tem a ver com uma autoaceitação, tem a ver com um amor próprio, tem a ver com aceitar as suas questões as mais peculiares, porque você é único. Você é único, ninguém é igual a você. Isso é muito bonito. É isso que nos torna tão valiosos como atores. Ser único. Produza seus conteúdos e mostre isso. Mostre o quanto você é único. É tão bonito ver aquele ator que a gente sabe que ele tá entregue, que ele se aceita, que ele é ele. Tenha foco, disciplina, resiliência. Isso tudo eu falo eternamente para vocês. Estuda. Seja você mesmo. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu espero que vocês se organizem para ter a melhor imagem possível, porque tudo isso depende de vocês. Tá bom? Um beijo. Like no vídeo, se inscreva no canal, ativa o sininho e acompanhe a gente nas redes sociais. Até a próxima!